Como é que eu posso? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, vou apanhar diabetes outra vez. Eu sei que vocês estão a ver no título, doces japoneses estranhos. Não são os doces que são estranhos para mim. Não são os doces que são estranhos para mim. Eu não sei falar. Para quem não sabe, eu já fiz uma vez um vídeo a experimentar doces e vocês gostaram muito, vocês deram um grande apoio. Foi a Freedom Japanese Market que me mandou isto e os links vão estar na descrição se vocês quiserem aproveitar e comprar algum destes produtos. Os links vão estar na descrição. E antes de começarmos o vídeo, vamos tentar atingir uma meta de 20 mil likes. Se vocês conseguirem atingir os 20 mil likes, são os maiores, meu. Portanto, bora lá atingir os 20 mil likes. Preciso de uma faca. Não façam isto em casa, não usem facas. Isto não é uma faca, mas também dá, meu. Eu vou usar isto. Afinal, não dá. Ei, meu! Eu acho que isto foi embalado há 2 semanas. Isto já deve estar cheio de doenças, meu. E vieram aqui uma cena em origami. Mandaram-me uma cena em origami. Origami of the month. Isto tem bué cena. What the fuck, meu? Isto está cheio de cena. Que é? Isto nunca mais acaba. Algodão doce. Ora bem, tenho aqui tudo já. Já tirei tudo da caixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Exato. Temos 13, 14. Isto aqui é um bocado de pão do meio-dia. Do meio-dia não, do pequeno almoço. Estou a brincar, não vou experimentar isto. Isto parece meio que tem bué salgadinhos aqui, meu. Vamos começar por aqui. Eu queria começar a ler isto, só que aqui diz takoyaki. Isto não dá para perceber o que é isto. O que é que está aqui escrito, meu? Como é que você... Takoyaki. Isto aqui chama-se takoyaki. O cheiro é parecido com um Cheetos. Pessoal, é tipo Cheetos. Eu vou-vos mostrar um. Isto é tipo Cheetos. 0 a 10 dou um 8. Não é mau, é bom. Eu não estou com vontade nenhuma de experimentar isto, mas pode, pronto, vai ter que ser. Isto estava 3 dias. O que é que está aqui o... Isto é Doraemon? Não é Doraemon, estou tudo certo. E mais um salgado. O que é isto? Pessoal, eu não sei o que é isto. What the fuck? Eu vou só tirar aqui um Insta Story. Instagram aparecer na tela, sigam. Estou a gravar. Será? Será? O que será? Pronto, vamos lá experimentar mais um. Isto aqui não tem nome. Isto aqui está tudo escrito em japonês. Eu não sei o que é que está aqui escrito. Peço desculpa, pessoal, por não saber japonês. Mas já. Isto é nojento. Ei, eu não sei o que é que isto sabe. Eu tenho que limpar a boca para não sujar o gargalo. Isto é nojento. Pessoal, eu não sei dizer o que é que isto sabe. Isto é bem nojento. Próximo item. Próxima comida. Eu não sei o que é que isto é. Isto está tudo em japonês. Só diz, do que está aqui, eu só sei ler daqui. Hello Kitty. Olhem, Hello Kitty é a única coisa que eu consigo ler aqui. Está tudo em japonês mesmo. E isto aqui parece ser tipo uma chicla. Isto parece que vai ser uma chicla, olha. É chocolate. Branco. É bom. Isto é tipo chocolate branco. Sabe o chocolate branco? Bué bom mesmo. Eu esqueço-me sempre de fazer a avaliação dos produtos. O primeiro, takoyaki, dou um 8 de 0 a 10. A segunda cena, que sabia aos 3D, eu dou um... Dou um 8. Aquilo lá, a última cena que eu provei antes do chocolate branco, aquela cena que parece, sei lá, não sei o que é que aquilo parece, dou um 1, 0, menos 2, menos 19. Pessoal, é terrível. É isto da Hello Kitty, eu dou um 8 ou um 9. 8 ou 9 é muito bom. E eu não me acredito que tenha mais outro aqui daqueles. Eu não vou provar este, pessoal, eu não consigo. Eu não me acredito que eu tenha que comer outro. Este aqui é mais... Ai, que cheiro a queijo! Isto é horrível, eu não consigo comer, eu vou deixar para o fim ou... Não vai dar, meu. Mais salgadinhos.
Isto supostamente é de pipocas. Diz ali corn snack. Deve saber a pipocas. Isto não tem sabor. Tem. Sabe a ovo. Sabe a ovo. Juro-vos. Sabe o ovo, a ovo. Aí é bem podre. Isto sabe a ovo. Aí pessoal, que nojento, juro. 0 a 10 é isto, eu dou um 2. Sabe a ovo. Juro-vos que sabe a ovo. Mas já, temos aqui uma cena que eu já estou a cheirar e cheira bué solero. Isto cheira bué solero. É isto, é tipo, what? What the fuck? Isto sabe a manga, isto é supostamente sabe a manga. Isto sabe bué, isto cheira bué, tipo aquele gelado. O solero. Isto é muito bom, meu. Vocês trincam e sentem o açúcar. Chama chicla. Muito bom, meu. Este dou 10 de 10. 10 de 10, meus putos. 10 de 10. Pessoal, eu vou passar isto à frente. Eu não vou conseguir comer isto. Isto aqui não dá para mim. Isto aqui é muito mal, mas eu vou comer. Pronto, feliz. 3, 2, 1. Este aqui é bom. Este aqui sabe a Cheetos. Não é Cheetos. Isto sabe a um tipo de Cheetos. Eu este é um 7. É bom. É bom, meu. O outro, este aqui é das piores coisas que eu já comi. Próximo. O que é isto? Sitori Chocolate. Isto é chinês para mim. Não, é japonês. Isto é japonês para mim. Isto parece-me ser tipo pepitas de chocolate. Isto, não sei o que é isto. Isto estava cheira a chocolate em pó. Yeah. Isto sabe bué a chocolate em pó. É bom, mas isto é o sabor do chocolate em pó mesmo. 7. Dou um 7 de 0 a 10. 7. E eu não sei o que é isto. Não sei o que é que isto poderá ser. Não faço ideia. Parece-me que sejam aqueles tipo tacos. Abre-te, César. Pronto, isto parece as bolas das pistolas de bolinhas. Olhem. Ai, está-me a cair tudo. Ai. Sabe a tic-tacs. Igual a tic-tacs. Isto é tic-tacs. Sabe a laranja. Muito bom. Pode ser batatas fritas. Isto é tipo Pringles. Isto já está embalado. Porquê é que tem que ser embalado outra vez? É para não ser tão igual às Pringles, eu percebo. Ah, pessoal, isto eu dou 10 de 10 também. Isto 10 de 10. Já estão partidas. Pessoal, não sei se vocês conhecem umas bolachas que se chamam belgas. Isto sabe bué a belgas. Isto tipo tem um sabor de belgas. Isto são batatas que sabem a bolacha. É estranho, mas já. É. Dão um 6. Não gosto muito. 5. Vá. 5 de 0 a 10. Não gosto muito. E aqui está o pacote das batatas fritas. O próximo são tipo bolachas. Isto aqui são tipo bolachas, não me sei dizer. E aí, eu já estou a ficar com dor de barriga. E dá-me a saltar para a cara o açúcar, aí! Eu vou-vos mostrar, isto parece tipo bolo duro. Isto parece tipo bolo duro, meu. Não sei o que é que isto sabe. Pessoal, 0 a 10 dou 4, não dá para dizer o que é que sabe. É estranho. Dou 5, vá. 5. Próximo. Parecem tipo cupcakes. Isto parece tipo cupcakes, mas vamos abrir. What the fuck? Isto é para cozinhar. Como é que eu vou cozinhar? Isto está tudo em japonês. Ei, estes gajos são bué egoístas, meu. Então um gajo que é de outra nacionalidade não pode experimentar isto porque está tudo em japonês. Pessoal, isto vem em saquetas, olhem. Eu não percebo nada disto, meu. Mas já, aparentemente tenho isto. Aparentemente tenho que pôr água aqui. Primeiro é o verde. Depois é o verde escuro. Eu vou tentar fazer isto. Eu vou tentar fazer. Tenho que virar esta saqueta e pôr a água ao mesmo tempo, não é? Pronto, já está. Virei a água e a saqueta ao mesmo tempo. Isto parece um ovo estrelado que tem ali, com um mijo à volta. Isto está a ficar uma papa. Água e o vermelho. Pronto, what the fuck? Que é isto? Isto está a ficar um cheiro muito intenso aqui, é doce.
Pessoal, eu sou um gajo muito burro, meu. Muito burro, meu. A câmera ficou sem bateria e enquanto ficou sem bateria eu pus-me a olhar para a embalagem e eu apercebi-me que eles aqui estavam a pôr tudo o que eu pus no mesmo, eles estão a pôr em coisas diferentes. Ou seja, isto tem duas. Isto tem duas. Como é que eu ia chamar isto? Isto tem dois. Basicamente era para fazer uma ceninha destas de limão e outra de morango e eu fiz tipo tutti frutti. E ainda tenho aqui mais duas chaquetas, mas eu não sei para que é que estas servem. E agora vamos misturar mais um bocado, meu. Ai, isto tem as cores. E aí, olha que coisa bonita. Olha o que é que eu fiz aqui, hein? Que obra-prima. Que obra-prima. Vamos lá comer, vamos lá apanhar bué açúcar nos dentes e ficar sem dentes e com doença. Ei! Isto está tão doce! Pessoal, isto é a coisa mais doce que eu já comi na vida, meu! Isto está bom, mas está muito doce! Muito doce mesmo! Mas já, pessoal, como último produto temos aqui algodão doce! Eu vou tentar mostrar, já, algodão doce! E bora lá! É, meu! É bom! No início parece que não vai ser muito bom, mas é bom! Já! Pessoal, isto aqui eu não sei como é que é de avaliar, porque eu é que o preparei, porque eu é que preparei mal isto. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Mas já sabem, chegaram a uma meta de 20 mil likes aí. Comentem aí em baixo mais cenas que eu possa fazer com comida e esse tipo de coisas. Deem sugestões para mais vídeos também. Se vocês me derem 20 mil likes neste vídeo, eu vou à vossa casa e parto-vos a todos, meu. Se vocês ainda não estão inscritos no canal, subscrevam, por favor. É só clicar aqui em baixo em subscrever. Deixem o like, comentem, por favor também comentem a dizer o que acharam. Um grande props e...